muito bom as visitas, porque a gente acaba tendo novas conexões, né? Conhecendo novas pessoas, com novas tecnologias, que às vezes vêm nos ajudar, ao mesmo tempo eles levam, né, novas expectativas, né, de como trabalhar a floresta, viver nela. My name is Jesse Schevel. I'm representing the Union of Dutch Greenhouse Growers, and I find it fascinating to be here today in the Amazon to visit Dona Nena, to see how local chocolate production is working here in the Amazon, but more broadly how is produced in this rainforest. And I think for us, representing the World Farmers Organization, that's vital to see how is produced across the continent, across the world, to represent the interests perfectly at COP30 here in Brazil. Estamos aqui na COP30, aqui em Belém, esse ano a COP no Brasil. E o sistema CNA nos trouxe um grupo de brasileiros e de outras pessoas de outros países para conhecer um pouquinho o cacau orgânico aqui da floresta amazônica. Então isso é muito importante para ver que é possível cultivar, preservar, manter as pessoas no campo com vida digna, mas mais do que isso, manter também a floresta em pé. O povo do mundo precisa conhecer o que é um pouco mais a Amazônia, o que é um pouco mais o Brasil, e essa agricultura e essa pecuária tão positiva que traz tantas coisas do bem para o país.